Para que eu tô com Pikachu! Pikachu, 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 Pikachu. 3, 2, 1. Come on, Pikachu! I challenge you! Pikachu, dai! Não sei se tá ouvindo. Música do Donkey Kong. Mas, eu já perdi, não? O que acho que já foi? Por aqui. O meio demorou não sei quanto tempo. Mas quando o Donkey Kong, que era mais forte. Equilibrado, uma pessoa contra oito.
Nem todos os Yoshis dois. Agora os Kirby's. São os Kirby's que eu vou limitar. Mas não Candy Mario. Não Kirby qualquer coisa. Cada um que eles batem o seu próprio, as próprias. Mas não é minha equipa. Mas batem as próprias. Não é minha equipa. Bater. Kirby. Ai, Kirby, ai! Pronto, acabou o recorde neste vídeo. O rato foi no meio, desculpe.